frequency clear. Dia que eu acordo tarde, quer dizer, eu não consigo acordar tarde. Passa a semana toda acordando cedo, aí chega domingo e tu quer dormir um pouquinho mais, tu não consegue, já tá acostumado a acordar cedo. Normalmente no domingo, sol, chuva ou não, eu acordo cedo. Eu vou com um amigo meu no supermercado, ele tem um restaurante, o Arley, chama ele The World. Aí o que acontece? Quantos DVDs tem? Acho que 1000 e alguma coisa. Pra que tem tanta pirata, cara? É bom. Acordo cedo, vou com ele lá no supermercado, macro, a compra em quantidade. Na verdade, pra comprar lá tem que ter um cartão, né? Não sei se tem que ter CNPJ, acho que só a empresa compra lá, vende só em quantidade. Aí eu vou junto com ele lá e às vezes tem algumas coisas que eu compro. Acaba sendo mais barato você comprar várias coisas e comprar uma só, atacado. Hoje, quando eu tava atravessando a ponte, eu até filmei ali a ponte Arcílio Luz. Legal seria se aquela ponte estivesse funcionando. O pessoal tá reformando aquilo ali, tá comendo dinheiro danado, comendo um boi pela perna, né? Investimento e reforma, muita coisa. Como é que os caras naquela época conseguiu montar uma ponte? Pior que agora eles conseguiram montar e agora não conseguem, passem ali em cima, sei lá, ou conseguem e não querem. Estão reformando faz no mínimo uns 20 anos. Nunca passei naquela ponte, ia ser muito legal passar naquela ponte. Muito maluco, muito doido. Resolvi fazer esse vídeo deitado assim, porque tá muito frio. Invernão. Corri das compras da televisão. Vi várias televisão grandona, daquelas da vontade de sair com duas. Muito legal. O pessoal chega a Copa, quer todo mundo assistir em telona. Quero assistir na tela grande, comendo pipoca, gritando com os amigos. Porque numa pequenininha é meio ruim, né? É melhor numa grandona. Agora chegou a era das TV gigante. Todo mundo quer ter uma. Muito bom, cara. Antigamente a gente via o jogo onde dava. Antigamente ter uma televisão era diferente. Antigamente o pessoal só queria ter uma televisão. Agora o pessoal quer ter a televisão. A super ultra televisão. Apesar que é muito legal. Uma televisão gigante. Som super ultra potente. Power. Power. Tudo muda, né? Celular antigamente. Pá, ter um celular era chique. Era só pessoas que tinham dinheiro. Lembro de um amigo que pagou 3 mil reais num tijolão. Entrou numa fila pra conseguir um. Era um investimento. Daí logo depois começou a chegar os pré-pagos. Um aqui, outro ali. Daqui todo mundo tinha. Comprei um Nokia pequenininho com uma anteninha bizarra. Achava o máximo. E era só pra ligar, não era pra... Não podia fazer outra coisa além de ligar o telefone. Guardava número, podia botar o nome da pessoa e o número. Pensei em fazer um videocast só de coisas que eu sei que vai mudar. Por exemplo, telefone. Pô, o telefone hoje tem câmera digital, MP3. Você fala no telefone, por incrível que pareça. Também dá pra fazer ligação. Televisão, rádio. Cara, só falta ser um micro-ondas. Você coloca em cima do pão, aperta o botão e ele esquenta. E esse é muito legal. Como é que deve ser, né? Pô, e hoje em dia você não consegue se enxergar sem telefone. Eu não, eu desde cedo morava em Esteio, lá no Rio Grande do Sul. Alugava uma casa, não tinha telefone, não tinha jeito. Você ligava no orelhão, ligava ficha. Pô, agora eu me senti velho. Botava a ficha ali e fazia ligação pro seu familiar, pra sua mãe, pai, pra você. Hoje não, você, o pessoal não tem mais nenhum. Tem 2, 3. Telefone com MP3, MP4. Pode assistir vídeo, você tá no ônibus, pode assistir uma música. Antes tinha o Walkman. Walkman era o máximo. Todo mundo queria ter um Walkman. Pô, cara que tinha o Walkman com aqueles fonezinhos de metal. Botava fonezinho aqui, pequenininho, uma bolinha, isso aí. Que a galera roubava. Seu tênis e teu Walkman. E o relógio. Mas quem é que vai roubar isso aí? Ninguém. Primeiro que ninguém usa Walkman. Usa celular e tal. Mas era, pô, andar com tênis novo. Eu mesmo, quando era moleque, roubaram um tênis meu. Fui assaltado, era dia primeiro, vinha vindo. Lá em Montenegro, no interior do Rio Grande do Sul, vinha vindo, caminhando. Daqui a pouco o cara chegou em mim. Ele me perguntou a hora, quando eu fui falar. Pegou no meu pescoço, assim, colocou uma faca na minha barriga. Falou, me passa
passa o teu tênis. Tênis pra ele. Daí o outro falou ainda, ah, pega a carteira, pega a carteira. Saíram correndo. Molecada, né? Hoje não. Hoje compra tênis, quem é que vai roubar? Apesar que agora tá mais complicado. Por causa do crack. Então qualquer 5 reais, 2 reais é lucro. Porque uma pedra de crack deve estar o quê? 5, 4, sei lá, 6 reais. Já dá um barato. Então um relógio, ou um tênis, ou um celular, se o cara vender por 15, 20 pila, a festa do fim de semana. Então o Walkman era o bicho, cara. Ele se gravava. Eu me lembro que eu fui pra São Paulo uma vez, de ônibus, 18 horas. Eu me lembro que eu preparei 9 fitas. Uma média de 60 minutos dava cada fita ali. Pá, achei massa. Aí gravava, levei pilha reserva. Quando ia lá, trocava fita. Muito bom. Trocava pilhazinha, bal. Uma que você viaja, você leva o celularzinho, vai assistindo um filme, vendo um programa que você quer.